Olá, queridos Graça e Paz, eu sou o pastor Oswaldo Lobo. Eu sou a pastora Fabíola Lobo, somos diretores do Instituto Êxodos de Libertação e Batalha Espiritual. Quero fazer um convite para vocês, de 4 a 6 de outubro, estaremos aqui em Curitiba, no Hotel Condor, fazendo o curso Seminário Avançado Intercessão em Chamas, que vai abençoar a sua vida. As inscrições já estão abertas pelo site www.institutoêxodos.com. Você já pode fazer a sua inscrição lá, não fique de fora. Esse curso vai levar você a uma intimidade com Deus. Nós vamos tratar sobre escola de oração, sobre escola de guerra, sobre discernimento espiritual, cuidados, objetivos e o alvo da intercessão. A Bíblia nos chama de reparador de brechas e Deus procura alguém na brecha em favor do seu povo. Você não pode ficar de fora. Vem aprender mais, capacitar. O Senhor vai fazer grandes coisas através da sua vida. E esperamos por vocês. Deus te abençoe.